Boa qualquer coisa, está começando mais um programa, o tema São João. Olha pro céu, meu amor, olha como me empolguei. Pergunte e eu respondo. Oi, pode fazer fogueira nessa pandemia? E minha bandeirinha gostou? Eu gosto tanto de fogueira. Não pode fazer e nem bandeirola. Hein, querida? Pode? Saiu na Globo, foi? Quer dizer que eu vou ter que fazer essas bandeirolas, é? Vamos para os comerciais. Já volto. Meu cliente, minha cliente! Agora a moda não é a árvore de Natal, é a fogueira de São João montável, simples de montar, e você ainda pode escolher o seu fogo, ou dourado, ou fogo prateado. Isso, glórias agonia, as melhores promoções dessa pandemia. Venha logo, antes que feche o comércio de novo. Oba, essa fogueira montável é legal. Eu já pedi, a minha chegou. Só que eu queria a prata. Obrigado. Alavantu, amarrei. Olha a cobra! O quê? Voltou? Está terminando mais um programa de Carona no Corona. O que é, querida? Hein? O que tá torto a minha bandeirola, querida? Então você venha fazer, querida. Até a próxima. Ei, lava tu!